apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, desde já, muito obrigado pelo like, né, pelos likes que vocês têm dado aí, ajuda bastante. Muito obrigado pelos comentários. Valeu, galera. Só tenho a agradecer a vocês. E hoje nós estamos de Fórmula 1 da década de 90. Ó. Esta branquinha, que nós já vamos falar dela, ela é de 1999. Quase virando milênio, hein? Ó, por um pouquinho vira milênio. E esta daqui é de 1994. E de quem que elas são? Do Rubens Barrichello! É, galera, do Rubens Barrichello! Barrichello, Barrichello! Como vocês queiram! Galera, essa daqui é uma Jordan de 1994, que foi na época, né, que infelizmente nosso querido Ayrton Senna nos deixou, né? Nosso tricampeão. E o Rubinho quase nos deixou também, galera. Foi um ano, né, bem tenebroso aí para a Fórmula 1. Um ano bem complicado, de muitos acidentes. Foi a época de mudança de regulamento, né? E a outra lá atrás, aquela branca, aqui atrás, ó, quilômetros de distância, brincadeira, galera. É uma Stewart de 1999. É, meus queridos, vamos ver elas em detalhes. Mas antes, todos sejam muito bem-vindos. Você que é novo no canal, se inscreva. Ajuda nós aí a crescer a nossa comunidade. Se inscreva aí se você gosta de carros e miniaturas. Se inscreva nesse canal. E faça um tour. Mas vocês vão encontrar muitos vídeos bacanas aí para assistir. Tanto de carro e de miniaturas. Tá ok, galera? Bora lá mostrar essas belas Fórmula 1s, vamos dizer assim, né? Em detalhes, para vocês! Essa miniatura, galera, ela é 1x43, tá? Mas vem aí numa caixinha acoplada, né? E é da coleção... Agora eu não me lembro qual é o nome dessa coleção... É, eu não vou lembrar agora. Quem souber, deixa aí nos comentários, tá? Mas elas têm bastante detalhe. É bem legal essa miniatura. Por ser 1x43, elas são bem detalhadas. Olha só, os adesivos, que bacana, né? Isso aqui era a Fórmula 1 da época, galera, de 94. Pra quem é novinho aí e não conhece, olha como era as Fórmula 1 de 94. Olha o pneu, que barato. Era da Goodyear. Olha os adesivos. O piloto lá. Vou colocar um LEDzinho aqui. Olha que bacana, né? As rodas da frente, ó, eram menores que as de trás. Olha lá. Tanto, né, na largura como... É na largura, né? É. Como na altura também, né? Olha que legal os detalhes, galera. Olha a parte traseira. Aqui, ó. 1x43. Elas mexem as rodas, tá, ó. Olha o retrovisorzinho, que legal. Capacete do Rubens Barrichello na época. Que detalhe bacana do capacete. Deixa eu pegar por aqui. Thank you.
Bem bacana, né? Aqui na época desse lado ficava a câmera, né? O pessoal chama onboard, né? Onboard. Bacaninha. E essa daqui já é um modelo mais atualizado, né? De 1999, motor Ford. É, ó, Ford, galera. Era na época do Senna, né? Já tinha participação dos motores aí na Fórmula 1. E até 1999, ó, a gente tem Ford também, ó. Entrada de ar, que legal, né? Bem já diferente, né? Tanto a asa quanto o carro já era bem mais diferente em 99. Vamos ver o pneu, os raios do pneu. Olha que diferente. Era na época que os pneus slick, né? Tinha ranhuras, ó. Diferença da outra, né? Ó. Os retrovisor. Entrada de ar. Entrada de ar da outra. Lá 1x43. É a Ford patrocinando aí a Stuart, motor Ford. Essa outra aqui, deixa eu ver se eu descubro que motor que era. Se eu não estou enganado, acho que é Hart. Era o motor dessa aqui, eu não lembro, galera. Quem souber, deixa aí nos comentários. Mas acho que é isso mesmo, né? Tá escrito aqui, ó. Acho que é isso. Como se pronuncia, né? Hart. Sei lá, Hart. Hart. Acho que é isso, não sei. É isso aí, meus queridos. Mostramos essas belas Fórmula 1s, né? Meados aí de 94 a 99, né? Dessas já teve uma diferença aí de uma para outra. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!